a gente, especial Disney, parte 2. E o tema agora é o filme A Bela e a Fera. Um filme de animação clássico, saiu em 1991 e agora recentemente, em 2017, ganhou uma nova versão. Sobre a música que a gente vai estudar, ela tem o mesmo nome em inglês do filme, Beauty and the Beast. Em 1991, na primeira versão, ela foi gravada pela Celine Dion em parceria com o Peebo Bryson. Na versão mais recente, 2017, ela foi regravada pela Ariana Grande em parceria com John Legend. Em português, o nome foi traduzido para Sentimentos São. Vamos lá?